Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um episódio de Infamous. Estamos no meio da loucura da ação. Ora, eu vejo tanta gente, pá, que eu já nem sei o que é que é de fazer. Toma! Papum! Ixi, eu destruo tudo. Amigo, apanha isto. Apanhas? Estou apanhando isso. Ora, estes vão ser à chibatada, olha. Pau! Chibatada nestes! Ai, estou quase a morrer outra vez! Não, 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 não! Chibatada neste também! Ora, vou-me proteger um bocadinho. Ok. Está aqui mais um? Não? Sim? Não? Ah! Está aqui o big boss deles. Toma! Então! Ainda por cima a bateria do comando está a ficar em baixo. Nada bom! Isto é tudo a ajudar! Uou! Então! Veste onde? Olha aqui, fumo tão bom! Fuminho do bom! Fiquei foi preso! Olha, aquele já foi! Aquele já foi! Uou! Fiquei preso! Também já foi! Desviamos-me um pouco mais. Está aqui fumo, vou aproveitar para apanhar o fumo. Vou ficar para esse, está-se mesmo a ver. Estás de olho no alvo, estás. Estás aqui, estás ali. Olha tu, pum! 3 pontos para o piso de galos. Sacana, protegeste-me o gajo. Está bem, está bem. Olha, pimesta. Tumba! Labuche! Mais fumo para mim. Isso vem mais que as mães. Sacana, protegi-me o gajo. Tau! Da boca! Uou! Até a música é boa, papa. Parece Missão Impossível. Vamos recuperar aqui mais fumo. Querias? Ah, sacana, acertaste-me. Não se pode ter tudo. Pumba! Pum! Eu acho que o gajo foi com os porcos. Ora, ele disse para destruir o guincho. Será assim? Não. Deixa-me cuscar então como é que é. Há alguns para aqui. Acho que isto não vai funcionar. Ora isto... Os novos nunca trouxeram nada de mal. Não? Digas isso. Pum! Retransmissão com caraças. Vamos apanhar um poder novo. E vamos nós com o nosso novo poder. Uou! Gostei! Épico! Ah, pois é! Pum! Tum! O gajo também me diz, pô... Ora, então... Mal o indicador de sequência de karma. Ok, está bem. Espetáculo. Brutal. Se bem se lembram dos belos trailers, é exatamente isto que vocês viram. Nada para além da nossa área. Já, Reggie, vamos procurar os condutores primários para absorver mais poderes. As ruas são nossas. Tem calma. Algumas ruas nas imediações próximas. O DUP ainda controla os restantes 98%. Mas obrigámo-los a vazar da Space Needle, meu! Destruíste o centro de comunicações deles. Podem estar surdos, mas não são parvos. Alguém está-nos a cuscar. O DUP completo de Seattle vai levar tempo. E nós acabamos de chegar. Bem, sabes como se diz? Uma viagem de 1000 km começa com um tag espetacular. Quem é que diz isso?
O povo chinês? Vamos lá então. Eu posso escolher um tag. Ora, eu vou escolher este. Parece-me interessante. Hey Reg, consegues vê-la aí de baixo? Estás a brincar? As pessoas em Portland conseguem vê-la. Eu só quero que o DOP saiba que eu cá estou, man. Mas quem é aquele? Acho que não é um dos três fugitivos. Já sabem que eu ando para aqui. Ora bem. É que os gajos. Pum! Nelson, tenho investigado os biotons. Esparulho, não fujas. Ei, Reg, achas que eu preciso de relações públicas? Mas do que é que tu estás a falar? As pessoas aqui começaram a chamar-me o homem das faixas, o que é incrivelmente fatela. Bem, talvez não seja uma boa ideia andares perto da Space Needle nesta altura. Quer dizer, porque não... O homem das faixas. Espetáculo. Vamos tentar apanhar aqueles pontezinhos ali. Vamos voltar para trás. Ora, para este lado. Só fumaças. Ouve. Vou continuar a tentar encontrar os bioterroristas que fugiram. Vê se consegues... Ai, vai ser o fumaças a partir de agora. Ora. Liberta Seattle da ocupação. Muito bem, expulsa o DOP da cidade, bairro a bairro, reduz o controle que tem ao complementar as missões secundárias de bairro, destrói os centros de comando de móvel, destrói equipamentos e fortificações do DOP, expõe câmaras escondidas e agentes secretos, derruba e drena droides detentores e pinta obras de arte inspiradoras. Ora, então, antes de mais... Deixa-me continuar a ver. Ora, é do outro lado. Se é do outro lado. Antes de mais aqui eu vi uma câmera, se não me engano. Pumba! Não é aqui. Mas estamos no caminho correto. Vamos só subir aqui para cima. Uou! Não, não estamos no caminho correto, é para aquele lado. Aí está. O que é bom para a tosse. Grande cena. Amigo, é tu, que os porcos. Com elas, porcos. Não é um bom sítio para falar. Falamos na esquina da rua 4 com a Vickers. Ok. Não te faço mal, ainda cara, não te faço mal. Ainda não faço. Já fostes. Nice. Nice, baby. Pum. Xale. É choque a pito por tudo quanto é lado. Estás bem, amigo? Pum! Agora estás melhor. Estava aqui um bofia. Bofia! Pum! Ora, mais fumo. E vamos lá ver onde é que está o droide. Ih, está mesmo lá em cima. É para isto. Vai dar uma grande volta. Já acertei. Acertei, que espetáculo. Como é que eu vou fazer isto agora? Estás quase. Isso, trepa aí uma beca. Não dói nada. Está aqui, já te vi. Nice. Podemos então fazer o melhoramento, acho eu. Ou não? Vamos ver então. O que é que temos para melhorar? Temos este que pode dar... É preciso 2 fragmentos. Vamos deixá-los em paz. E vamos tentar fazer mais qualquer coisa aqui neste bairro. Vamos bairro a bairro. Com calma e tranquilidade. Ora. Exatamente assim. Uau! Muito bem.
Amigo, me chama uma coisa? Não. Ele não viu. Para. Para, mané, agora. É só quando me apetecer. Alguns para aqui. Deveria ter aqui alguma coisa. Não vejo nada, sinceramente. Ok. Vamos ver então no nosso mapa o que é que nós temos mais. Registro de áudio, não vejo nada de interessante. Vamos talvez para as nossas costas. Ou não. Em frente, aqui no meio do mar, tenho algo, exatamente. No meio do mar, como quem diz? Está ali, já te vi. Uou! Calma. Pronto. Não dá nada. Meu fragmento. Agora sim, já podemos melhorar então a ter aqui este belo poder. Calma, Delcine Manel. Fumaças para os amigos. Fumaças, bora lá, fumaças. Tu é que sabes o que é bom para a tosse. Bora fumaças então. Vamos fazer um grafite, pessoal. Eu estava a fazer um grafite. Ainda está no 93% do bairro. Ah, tá, man. Estou aqui na Starbucks. Isto não se via fazer publicidade, mas pronto, sei lá, vi. Ora, muito bem. E está aqui o grafite. E vamos aqui mesmo lá em cima. Claro que vou fazer um grafite mau. Oh. Ouviram? Espetáculo. Muito bem, vou fazer aqui um calquitezito, que eu não sou muito bom artista, por isso vai mesmo assim, calquites. Não está mal. E agora, assim... Espetáculo, quando com essas folhas nos bolsos, mesmo para isto. Ficou bonito. Devo admitir, ficou muito bonito. Tornei o mundo um sítio um bocadinho melhor. Ah, deu um toquezinho assim de estilo. Ora, vamos ver o nosso mapa. O que é que temos aqui? Ponto de análise. Mesmo nas nossas traseiras. Então vamos lá para as nossas traseiras. Mas já vejo ali qualquer coisa de interessante. Cá está, está aqui já. E agora... Pum! Aqui mais gente? Ah, ele vem daqui! Ok, amigo. Pum! Dois que os porcos. Este também já foi. Este já foi também. Pum! Ixi, esta foi mesmo estupidez, para variar. Eu ando a afimbrá-los a todos. Jesus! Então, fiquei preso. Isto é assim. Prendi um gajo. Tu, olha. Pum! Ok, estava aqui alguém a detonar. A disparar para mim estes caramelos. Nice. Uou, o gajo mexeu-se na altura certa. Teve muito bem. Há que admiti-lo, quando eles jogam bem, há que admiti-lo. Este já foi.
Próximo. De que lenda? Está para aqui. Algures. Até à frente. O mulher está a fugir. Ah, está com proteção. Querias. Gambas. É o que tu querias. Muito bem, pessoal. Para terminarmos este episódio, vamos tentar chegar aqui a uma zona mais interessante. Vamos chegar aqui já nesta zona aqui. Marcar aqui o território. E vamos acelerar o passo. Para terminarmos em grande. Palhaçete, homenzinha, pá. Isto é assim. Chama palhaço sem ter medo. Ora, à nossa direita temos então o nosso objetivo. E aqui à nossa esquerda temos aqui os... É só um? Está bonita, toma. Já abriste a pestana. Oh, militar iluminado. E vamos ficar então por aqui, pessoal. Espero que tenham curtido o episódio de hoje. Para a semana teremos então mais um belo episódio desta bela série, Infamous Second Son. Um jogo que está a fazer furor. Peço então que vocês, se gostaram do vídeo, deem o vosso like e favorito. Partilhem este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta subscrever também o canal de YouTube. Basta procurar também, como eu estava a dizer, procurar CC Kobe no Facebook e no Twitter. Subscrevam o canal de YouTube, assim sim. Peçam também aos vossos amigos para subscreverem o canal. E vamos ficar por aqui. Daqui a tudo. Até para a semana. Jump, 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 jump